O Grupo Desportivo de Joane quer ficar nos primeiros quatro lugares da tabela. A equipa que milita no Pró Nacional da Associação de Futebol de Braga apresentou-se este sábado, dia 30 de julho, à Comunicação Social. Com 16 renovações e seis caras novas, a formação de Joane para a época 2022-2023 continua a ser comandada pelo técnico Nelson Silva. O objetivo para a época que se aproxima é, é claro, ficar nos lugares cimeiros da tabela. Nos últimos dois anos que cá estivemos, ficámos em primeiro e em segundo. Este ano o campeonato será diferente, são duas fases. O, objetivo, o primeiro objetivo será ficar nos quatro primeiros e depois vermos. Um objetivo em termos de classificação, em termos de, de jogo, em termos uma proposta de jogo aliciante também e atrativa, acho que temos vindo a fazer e continuar, continuar e melhorar, melhorar a proposta de jogo e temos muita juventude também e queremos, queremos promover também a juventude. Será sempre um esses objetivos. Estamos a falar de seis contratações, de muitas continuidades. Este plantel assegura-lhe esse objetivo? Os plantéis nunca são os melhores para os treinadores queremos sempre melhorar, não é? nós queremos dar continuidade também devido às restrições financeiras do clube, que tivemos de baixar também, mas falamos com os jogadores, os jogadores aqueles que nós quisemos, só um é que tinha assinado e saiu depois para um combinado superior, mas, mas queremos dar processo de continuidade e acho que no, no, no futebol e pela minha experiência no futebol também a continuidade por vezes dá frutos e é esses frutos que nós queremos escolher também e acho, acho que estamos preparados para fazermos uma boa época outra vez assumidamente não, porque nós, então nós baixamos o orçamento e vamos ser candidatos à subida, porque já o ano passado não éramos, somos no espírito somos no, na confiança que nós temos em nós, e vamos ser candidatos, claro que vamos ser candidatos, quem fica em primeiro lugar num ano e seguir em segundo lugar, o Brito subiu vamos ser candidatos, claro, então damos continuidade ficamos em segundo lugar, agora não jogamos sozinhos e há equipas que estão a prestar bem o, o ponto, por exemplo, tem se calhar tem outros argumentos que nós não temos, nós se calhar temos, temos outras coisas, temos, temos um grupo já composto temos, temos um relbado natural que nos dá também outro Coisas também, em termos de qualidade de treino, e temos um campo só para nós para treinar também, para essa qualidade também também ser sempre presente. Mas há outras equipas, o Ribeirão não sabemos ainda que está um bocadinho em stand também, o Ceres dele também está a começar agora. e Mas aparecem sempre equipas boas, As equipas boas, esse é um campeonato super competitivo como, como tem sido tem sido sempre. Mas o nosso objetivo é claro, no, na primeira fase ficar nos quatro primeiros e depois lutarmos por uma, por uma promoção, claro. O mesmo objetivo é reiterado pelo capitão da equipa que espera um bom campeonato. Os objetivos deste ano claramente é ficar entre os quatro primeiros lugares, o nosso objetivo para é depois irmos à segunda fase. Para o talento que temos, a qualidade que temos no grupo, abaixo do quarto lugar, nem nos passa para a cabeça sequer. É assim, não vamos mentir, o nosso objetivo, passar de X jogos, 10 jogos, o nosso objetivo era tentar chegar ao, ao primeiro lugar. Pois, assim não aconteceu, mas acho que fizemos um campeonato na mesma, Ficamos em segundo lugar. Isso, vamos ver, vamos trabalhar para isso. Aquilo que podemos prometer é que vamos trabalhar para isso. O nosso intuito é ficar nos quatro primeiros lugares logo na primeira fase e depois vamos lutar para aquilo que conseguimos. Um dos reforços para esta época é o ponta de lança João Felipe, ex de Cavaleiros, que promete colocar em campo toda a sua raça. Sim, o Nelson falou comigo. Já o ano passado surgiu um interesse, mas surgiram outras oportunidades que pensei que para mim seriam melhores. Acabou por não correr como esperado, mas este ano aceita o de desafio. Acho que pode ser muito bom para evoluir, promover jogadores. Acho que sou um jogador muito competitivo, isso define-me. Sou ponta de lança, sou rápido, sou, sou forte. Não para um, sou forte, sou fisicamente também, dou muita equipa e acho que pode ser bom. Quatro primeiros lugares, a primeira fase é o mais importante. Todos sabemos disso, somos uma equipa jovens, tanto jovens como. Nós jovens muito ambiciosos e podemos fazer uma coisa muito engraçada. Com um plantel de 22 atletas, o grupo desportivo de Joana apresentou-se este sábado para disputar o Pro Nacional da Associação de Futebol de Braga.